hoje, resultado da nossa hidratação desse final de semana, tá bom? E o cabelo, gente, olha como tá. O cabelo tá assim, lindo, brilhoso, soltinho, um espetáculo. Ai, tô amando meu cabelo. Tô amando meu cabelo, olha minhas pontas como estão. Tomando meu cabelo. E olha que hoje eu fui trabalhar, eu suei, cabelinho na touca o dia todo. Touca é vida, a touca mantém o cabelo arrumado o dia todo, tá? Eu fiz meu cabelo ontem e botei na touca, tá? Esperei meu cabelo secar e tudo, e modelei as pontas com a escova rotativa. Botei na touca de manhã, eu acordei e fui trabalhar. Cheguei no trabalho e botei o cabelo na touca pra conservar o cabelo. E o cabelo tá assim. Lindo! Eu tô amando meu cabelo. Amando. Ah, Lili, mas seu cabelo não tá um liso perfeito. Tá o liso que eu quero. Tá o liso que eu gosto. Tá, então... calada. Não dê palpite. Tá? O importante é que eu estou feliz com o meu bombril. Seu cabelo não alisa nunca. Oxi. Ele tá o liso que eu gosto. Olha isso, e minha raiz tá crescendo que uma beleza, né? Tem uma semana que eu dei ENE. Mas tudo bem, vamos lá. Tá pretinho, tá pretinho, tá pretinho! E vamos falar dela, né? Que eu usei hoje. Morte instantânea. Meu cabelo está morto. Mataram meu cabelo agora. Morte instantânea, máscara super hidratante da Humilde Ré. E não reclamo da iluminação, porque por enquanto vai ser assim mesmo, tá? A vida tá sem tempo e não conseguiu ainda terminar o meu espelho camarim. Mas ele falou que esse final de semana ele vai tentar terminar, né? Porque ô pessoa, ô homem que trabalha, eu folgo, ele continua trabalhando. Mas vamos lá, né? Dá pra me ver? Dá pra ver o cabelo? Dá. Só fico brilhando, mas beleza. E eu usei Morte Instantânea da Humilde Ré. Se eu me lembro bem, eu paguei, acho que foi R$14,99, foi R$17,99 nessa hidratação, tá? Vocês encontram em qualquer loja de cosméticos. Eu comprei ela na biboquinha que tem aqui em cima, tá? E vamos ver o que que eles falam aqui, né? Vamos ver o que que eles falam aqui. Desculpa o funga-funga, é porque poeira o dia todo, mas ar-condicionado, acontece isso. Funga-funga. Fazer o quê? Eu tenho que gravar vídeo mesmo fungando, tá? Tratamento semanal e muito luxuoso para cabelos ressecados embaraçados. Também excelente para o uso pós-processo de coloração ou outra química. O que faz? Esta fórmula super saturada de ingredientes ativos restaura a barreira de hidratação natural dos cabelos para dar emoliência, força e deslizamento ao pentear. Deslizamento ao pentear, tá? É, fórmula desenvolvida para cauterizar e restaurar a fibra capilar através da nanocristalização proteica, deixando os cabelos brilhantes e saudáveis. Meu WhatsApp não para de aparecer, mas tudo bem. A estrutura de nanopartículas e proteínas presentes em sua composição, termoativado, promove redução de volume, diminuição de frizz e melhora da penteabilidade. Modo de usar, aplique a máscara sobre os fios unidos, mexa, mexa, massageando suavemente. Deixa agir por 20 minutos. Enxague, condicione e finalize como desejar. Como é que eu estou finalizando o meu cabelo ultimamente? Espero o cabelo secar. Fica mais seco do que úmido. Eu vou lá, pego minha escova rotativa e modelo as pontas. Boto na touca e ela fica assim. Adoro esse caimento. Acho que eu vou cortar minha franja. O que é que você acha, menina? Franja? Não, deixa ela assim. Ah, e o cabelo tá assim, ó, gente. Maravilhosamente maravilhoso. Eu achei que essa hidratação diminuiu um pouco mais o volume do cabelo. Eu achei isso, tá? Hidratou bastante. Eu já usei ela, deixei uns 10 minutos e dessa vez agora deixei uns 20 minutos. E a mesma sensação que eu senti da primeira vez, eu senti agora da segunda. Eu paro de mexer no cabelo que o povo não gosta. E da primeira vez, a sensação que eu senti da segunda também foi que ela deu uma nutrida legal nos meus fios. Achei que ela nutriu bastante os fios, tá?
Deixou o cabelo realmente desmaiado quando você retira no banho. Quando eu passei ela no cabelo, eu pensei que ia dar aquele... que não vai dar certo. Mas depois que o cabelo seca, quando você vai retirar no banho, você sente o cabelo bem macio, bem maleável. Quando o cabelo seca e você vai pentear, principalmente se você for escovar ou pranchar, ela ajuda bastante na escovação e na prancha. O cabelo fica bem escorrido, o cabelo fica bem sedoso, bem emoliente mesmo, tá? Então essa é a minha diquinha pra vocês, tá? Dá um mil de ré, a morte instantânea. Se vocês já usaram, coloca aqui nos comentários, tá bom? Eu quero saber aí a opinião de vocês, se vocês gostaram, né? Ou não, tá? Toda opinião aqui é sempre bem-vinda. Então eu gosto muito de saber nos comentários se vocês já usaram a máscara, tá? Eu usei e gostei muito. Amei. Gostei muito do resultado que ela deu nos fios. E meu cabelo ainda tá arrumadinho ainda, né? Então é isso aí, meus amores. Espero que vocês gostaram de mais um vídeo, tá? E até o próximo vídeo. Ative o sininho. Dá seu like aí pra saber que vocês gostaram do vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Beijo, beijinho. Fique com Deus. Tchau, meninas.